Salve rapaziada, Lua Arena 7 trazendo mais um vídeo aqui pro canal. E bom galera, hoje eu vou estar ensinando vocês aí como arrumar o loot de vocês, beleza? Como organizar o inventário de vocês na partida. Vou mostrar aqui pra vocês onde é que vocês têm que ir, entendeu? Pra arrumar o loot de vocês, pra vocês não ficar no meio da partida organizando o loot, botando o mini no lugar de mini, a SMG no lugar que tem que ser. Então vamos lá. Primeiro vocês vão vir aqui em configuração, tá? Nessa engrenagem aqui. Vão vir aqui. Aí vem aqui em configurações do jogo, né? Nessa engrenagem aqui. E vai ter aqui embaixo, ó. Espaço predileto de item. Vocês vão clicar X. Entenderam? E vão configurar. Aí aqui vocês podem configurar do jeito que vocês quiserem, ó. Eu jogo assim, com a 12 no meio, a 12 em primeiro, a SMG em segundo e a M4 em terceiro. Mas vocês podem organizar do jeito que vocês quiserem. Por exemplo, dá um exemplo aqui, ó. Botar a SMG em primeiro. Tá ligado? SMG em primeiro, a 12 em segundo. Tem gente que bota M4 em primeiro e SMG aqui. Tem gente que joga assim. Eu particularmente prefiro o outro jeito, entendeu? Eu prefiro jogar com a 12 aqui. Em primeiro loot. E a SMG no segundo e M4 no terceiro. Que eu acho mais fácil. Mas vocês podem, lembrando, vocês podem organizar do jeito que vocês quiserem, beleza? Então é isso, vocês vão vir aqui, vão organizar do jeito que vocês querem, vão apertar triângulo, ou quem tiver no PC, no mouse teclado, vai apertar um botão lá que eu não sei o nome. Vão só salvar, sair daqui e depois é só puxar uma partida que a arma vai estar ali, beleza? É isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal se não são inscritos e compartilhe esse vídeo aí para os amigos de vocês e para os grupos de WhatsApp também, beleza? Valeu, tamo junto, falou, fui!